No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava sem forma e vazia. As trevas cobriam o abismo e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Faço aliança contigo e com tua posteridade, uma aliança eterna, de geração em geração, para que eu seja o teu Deus e o Deus de tua posteridade. Eu estarei contigo, e eis aqui um sinal de que sou eu que te envio. Quando tiveres tirado o povo do Egito,
servirás a Deus sobre esta montanha. Eu sou aquele que sou. Busquem o Senhor enquanto é possível achá-lo. Clamem por Ele enquanto está perto. Uma voz clama no deserto: preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos sua glória, a glória que o Filho único recebe do seu Pai, cheio de graça e de verdade. Era necessário que o Filho do Homem padecesse muito, fosse rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos escribas, e fosse morto, mas ressuscitasse depois de 3 dias. Na verdade, julgo como perda todas as coisas em comparação com este bem supremo, o conhecimento de Jesus Cristo, meu Senhor. Por ele tudo desprezei e tenho em conta de esterco, a fim de ganhar Cristo e estar com ele. Eu vi descer do céu, junto de Deus, a cidade santa, a nova Jerusalém, como uma esposa ornada para o esposo. A palavra de Deus é viva, eficaz, mais penetrante do que uma espada de dois gumes. Quem não conhece os evangelhos não conhece Jesus Cristo. E quem não conhece Jesus Cristo não ama Jesus Cristo. Meus amigos e amigas, nos encontramos mais uma vez, graças a Deus, e agora para um assunto muito importante. Nós queremos começar um curso bíblico, mas antes nós queremos conversar algumas coisas importantes, né? Eu gostaria de saber de onde que você está, né, nos conectando com a gente, tá certo? Enfim, e você pode também, até se quiser, né, compartilhar esse vídeo com alguém, essa live com alguém. Vamos conversar sobre um curso bíblico, ok? Mas antes eu quero fazer uma oração com você. Você que está acostumado a me acompanhar nas minhas lives sabe que sempre eu peço antes a luz do Divino Espírito Santo para iluminar a nossa inteligência, para que a gente possa fazer, né, uma boa apresentação. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o teu Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei, Senhor, que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação por Cristo nosso Senhor. Amém. E que a Virgem Maria, meus irmãos, esteja também intercedendo por nós nessa hora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São José, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, meus amigos e amigas, essa é como que uma aula inaugural, vamos dizer assim, para um curso bíblico que nós vamos apresentar. Algumas pessoas perguntam, né, se esse curso será pago. Bom, então eu quero explicar aqui que no final, né, desta nossa live, deste evento, né, nós falaremos sobre
muitas dúvidas, dificuldades e também sobre o que fazer para aprofundar na palavra de Deus, né? E nós abriremos as inscrições para esse nosso curso bíblico. Sempre que eu faço um curso online, né, nós sempre pensamos assim na possibilidade de fazer esse curso gratuito ou cobrar o menor valor possível, né, para que possa ser acessível às pessoas, né? Tivemos muitos e muitos que puderam participar do último curso que nós lançamos, que foi A Missão do Leigo na Igreja. Esse curso foi gratuito, né, 100% gratuito, e tivemos muita gente acompanhando, graças a Deus. Sabe, desde o primeiro curso que nós lançamos, que foi sobre a Virgem Maria, Mariologia, é impressionante, sabe, gente, a quantidade de pedidos que eu recebo para um aprofundamento bíblico, um curso bíblico. Eu já escrevi um curso bíblico em livros, são 5 volumes, falta só lançar mais um para completar. Bom, vocês podem constatar isso pela quantidade de perguntas que eu recebo, né, e respondo no meu programa Pergunte e Responderemos semanalmente. São muitas dúvidas. Agora, graças a Deus, sabe? Isso significa que o povo está lendo a Bíblia. Só que o povo tem dificuldade para entender a Bíblia. Entende? Então, diante dessa grande demanda, nós percebemos então a necessidade de nós criarmos aí um curso bem completo. Olha, bem completo mesmo. Sabe, de todos os cursos que eu conheço aí pela internet, eu não encontrei um curso assim tão bem detalhado. Por quê? Porque nós vamos analisar os 72 livros da Bíblia, um por um, né? A gente vê muitos cursos bíblicos, até mesmo dos protestantes, eles fazem bastante curso bíblico, mas não está de acordo com a nossa fé, né? Não está de acordo com a fé católica, né? Então, nós queremos oferecer um curso assim, bem adequado à nossa fé. Ok? Mas agora vamos ao principal. Vamos começar praticamente a nossa conversa de hoje, a nossa aula de hoje, né? Nós falaremos de muitas coisas importantes, vocês vão ver, né? Se quiser, você pode aí pegar um papel, uma caneta, para você fazer as suas anotações, né? Essa live não será uma live como as outras. Ok, mas nós tentaremos passar os pontos que são assim, mais importantes, principais, para aumentar, né, a nossa intimidade aqui e conhecimento também, claro, da palavra de Deus, né? Eu gostaria de dizer que eu sempre li a Bíblia, né? Olha, eu tenho aqui, inclusive eu trouxe aqui a primeira Bíblia que eu tive. Eu tinha 13, 14 anos de idade. Essa Bíblia está toda ela cheia de anotações, né? Vocês estão vendo aqui que ela já está até meio remendada aqui, né? Mas eu faço questão de mantê-la no original, porque é a primeira Bíblia que eu tive, né? E olha, e vou dizer uma coisa para vocês, a palavra de Deus me socorreu muitas vezes. Eu podia contar aqui muitos casos sobre isso, né? Eu me lembro que uma vez eu era diretor da faculdade aqui, que hoje é um campus da USP, mas era uma instituição particular, e nós lutávamos para estadualizar essa faculdade, que hoje é um campus da USP. E eu me lembro que quando nós conseguimos isso, tivemos que ir para a Assembleia Legislativa lá em São Paulo para passar por uma votação, algo complicado, vocês sabem como é que é enfrentar, né, os deputados. Mas olha, quando foi lá pela meia-noite, o projeto foi aprovado. Eu cheguei na minha casa com muita alegria, depois de praticamente mais de um ano de lutas, eu abri a palavra de Deus e eu quero agradecer a Deus. Meus amigos, eu abri aqui no Salmo, né? Salmo 87, e meus olhos caíram no versículo que dizia: aos abandonados Deus preparou uma casa. Nossa faculdade ia fechar, não tinha mais jeito, mas Deus nos socorreu e a palavra de Deus confirmou para mim que aquilo foi um milagre. Muitas vezes eu me socorri com a palavra de Deus. Quantas vezes nas madrugadas eu era diretor de faculdade, às vezes não tinha dinheiro direito para pagar o pessoal. Meu Deus, às vezes noites em claro eu abria a palavra de Deus, sempre vinha uma palavra de conforto, de confiança, de esperança. Então está aí, né? Então, graças a Deus a minha vida foi uma vida toda de intimidade com Deus.
Se a palavra de Deus, ela transformou a minha vida, né? E age na vida da gente, né? Ela pode também agir na sua vida. Pode agir em cada um de nós. Nós não temos, assim, uma dimensão do poder, da força que a palavra de Deus tem nas nossas vidas. Porque São Paulo fala, não é? A palavra de Deus, quando ele escreve para São Timóteo, ele fala, Timóteo, a palavra de Deus, ela é útil para exortar, consolar, corrigir, edificar, formar o homem de Deus na justiça. A justiça quer dizer a santidade. Entende? Então, para isso, é importante que nós tenhamos assim, um contato com a palavra de Deus. E muito mais do que um contato, que a gente busque entender, conhecer. Né? É o que nós vamos falar disso adiante. Né? A importância da palavra para a nossa vida de fé é a nossa espiritualidade. Né? Já que, como diz a carta aos Hebreus, né? A palavra de Deus é viva, eficaz, mais penetrante que uma espada de dois gumes, esta palavra de Deus forma a nossa espiritualidade. Como é que nós devemos viver? Né? Como é que nós devemos acompanhar os ensinamentos da igreja? Como é que nós devemos viver a caridade? Como é que nós devemos viver a nossa fé? Entende? Isso é muito importante. Né? Então, é muito importante que você faça assim, um bom estudo bíblico. É diferente, sabe, você fazer um estudo bíblico e você ler a Bíblia para a sua meditação. Quando você lê a Bíblia para uma meditação, você pode escolher um texto qualquer, por exemplo, a primeira carta de São João, uma carta de São Paulo, escolhe um trechinho, faz a sua lectio divina, né? A leitura divina da Bíblia. Agora, o estudo bíblico é diferente. O estudo bíblico você vai estudar livro por livro, tá certo? Como é que a igreja interpreta para nós? Porque uma coisa perigosa, gente, é interpretar a palavra de Deus errada. Não sei se você já leu, na segunda carta de São Pedro, capítulo 3, no versículo 16, São Pedro, ele fala das cartas de São Paulo. Interessante. E ele diz que as cartas de São Paulo têm coisas difíceis, que os espíritos ignorantes deturpam para sua própria ruína, como o fazem com as demais escrituras. Olha o que São Pedro está dizendo. Você pode conferir aí, 2 Pedro 3, versículo 16. Nas cartas de São Paulo, São Pedro diz que tem coisas difíceis, que os espíritos que interpretam errado, interpretam para a sua própria perdição, como fazem com as demais escrituras. Então, é um perigo você interpretar a escritura errada. Infelizmente, nossos irmãos separados se dividiram aos milhares de denominações. Por quê? Porque cada um interpreta uma coisa diferente do outro. Bom, mas não é isso que nós queremos tratar aqui. Né? É importante que você tenha alguém que ajude você a se aprofundar na Bíblia. Pode ser um guia, um bom professor, um bom padre, bons manuais, né? Para que você possa entender o conteúdo da Bíblia, conteúdo histórico, conteúdo literário. Você sabe que a Bíblia é cheia de gêneros literários diferentes, né? Você tem aí Apocalipse, você tem o Midrash, você tem cartas, você tem parábolas, você tem etnologias, né? Tem contos, né? Então, cada gênero literário tem um tipo de interpretação. Você não pode interpretar uma parábola do mesmo jeito que você interpreta uma genealogia, por exemplo. Você entendeu? Então, tudo isso é muito importante. Outra coisa muito importante, ler a Bíblia segundo a tradição da igreja. O que é a tradição da igreja? Jesus disse na última ceia aos apóstolos, né? Quando vier o Paráclito, o Espírito da Verdade, ensinar-vos-á toda a verdade. Eu quero destacar esse toda. Então, os primeiros homens da igreja, que a gente chama de padres da igreja, que na verdade são como que pais da igreja, os grandes papas, os grandes santos, como Santo Agostinho, São Jerônimo, que traduziu a Bíblia do grego, do hebraico para o latim, como um Santo Irineu de Leão, um São Policarpo de Esmina, um São Basílio Magno, São Gregório de Nissa, São Gregório Nazianzeno, esses gigantes da igreja,
Eles foram os melhores intérpretes da Escritura. Quem disse isso foi o Papa João Paulo II, quando esteve aqui no Brasil. A partir daí, eu comecei a estudar muito os padres da Igreja. Porque já que o Papa João Paulo II disse que eles são os melhores intérpretes da Escritura, segundo a tradição da Igreja, inspirada pelo Espírito Santo, isso é uma coisa muito importante. Outra coisa importante é ler a Bíblia segundo a fé da Igreja. Né? A gente chama de analogia da fé. O que é analogia da fé? Analogia da fé é o seguinte: você não pode ler um texto de um livro e outro texto de outro livro e achar que são opostos. Tem gente que fala, nossa, parece que tem oposição. Não tem. A Bíblia, ela é um conjunto completo. O que pode haver é erro da nossa parte de interpretação, mas não erro da palavra de Deus. Né? Outra coisa importante no estudo da Bíblia é que você tem um sentido literal, aquilo que está escrito, e tem um sentido espiritual. Entende? E um sentido também alegórico. Por exemplo, você vê lá o Noé, né, e o dilúvio. Esse é um fato narrado ali, que tem que ser entendido conforme a alegoria que significa, e tem um sentido espiritual. Simboliza para nós o batismo, a Arca de Noé, que simboliza a Igreja, que salva do dilúvio, não das águas, mas salva do dilúvio do pecado. Entende? Então, todas essas nuances da Bíblia, a gente tem que entender bem, ok? Por exemplo, eu quero mostrar a vocês aqui um material que eu uso para esse nosso curso. Eu tenho pelo menos 6 traduções da Bíblia diferentes. Tem essa aqui, que é uma Bíblia, né? La Sacra Bibbia, que é Versione Ufficiale, é da Conferência Episcopal Italiana. Né? Eu tenho aqui, né, a Bíblia Teb, também muitos conhecem, a Bíblia Teb. Né? Eu tenho aqui a Santa Bíblia, que é de uma outra tradução. Tem aqui a Bíblia, por exemplo, daqui da editora de Aparecida, a Bíblia. Por que que é importante a gente ter e estudar essas várias versões? E eu tenho também aqui a Bíblia de Jerusalém. Né? A Bíblia de Jerusalém. E aqui vocês estão vendo a Bíblia que é das Paulinas, da Ave Maria. Por exemplo, quando eu vou fazer uma pregação para o povo, eu uso essa Bíblia aqui, da Ave Maria. Por quê? Porque a maioria do povo tem a Bíblia da Ave Maria. Ou então a Bíblia da CNBB, que está aqui embaixo também, não precisa nem pegar, que vocês já conhecem. Agora, quando eu vou estudar, fazer estudo bíblico, aí eu uso essa aqui, a Bíblia de Jerusalém. Por quê? Porque ela é repleta de notas, né? Ela foi feita lá na Terra Santa pelos dominicanos. Então, é uma Bíblia que me ajuda mais a entender, vamos dizer assim, partes técnicas, né, que envolvem a Bíblia. Né? É muito bom ter traduções diferentes, que contêm a mesma verdade, porque, às vezes, você vai entendendo melhor. Uma tradução coloca de um jeito ou do outro, e você entende melhor, às vezes, assim. Isso é para um estudo bíblico bem aprofundado. Está certo? Bom, então, como vocês podem perceber, o estudo bíblico não é simples. Né? Mas, no entanto, à medida que a gente vai aprofundando, a gente vai, sabe, tomando prazer por esse estudo, porque vai satisfazendo a gente, vai edificando a nossa fé, a nossa espiritualidade. Né? E a gente vai vendo a riqueza que é. Quer dizer, quanto mais você conhece a Bíblia, mais você tem desejo de conhecer. Né? Então, como dizia Santa Teresa d'Ávila, né? É justo que custe muito aquilo que vale muito. Uma coisa que não tem valor, não custa nada. Mas você vai formar um médico, por exemplo, são 6 anos de faculdade. Mas também você está formando um médico para o resto da vida. Então, aquilo que vale muito, custa muito. A Bíblia é a palavra de Deus para nós. Então, vale muito. Mas é uma pena que muita gente não teve esse encontro com a palavra de Deus. Eu gostaria que esse nosso curso, sabe, fosse assim um chamariz, um despertar, um acordar. Gente, nós lemos tantas coisas nesse mundo e você não vai ler aquilo que a carta que Deus escreveu para nós? Então, olha, vale a pena todo o esforço, vale a pena essa busca, vale a pena essa dedicação. E com o tempo você conseguirá enxergar os frutos desse estudo, né, na sua vida espiritual. Pode ter certeza. Por que que eu consigo fazer programas na rádio, televisão, palestra no mundo inteiro, no Brasil inteiro? Por quê? Porque estudei bastante. Não sou gênio, não sou nada disso. Eu sou estudado, isso eu sou.
Não faça uma palestra sem pegar o catecismo da igreja, sem pegar a Bíblia e sem pegar os ensinamentos dos santos doutores da igreja. Então eu sei que muitos de vocês que estão nos assistindo agora já sabem muita coisa de tudo isso, eu sei. Tem até o desejo de talvez compreender ainda mais a palavra de Deus, mas de repente posso encontrar alguma dificuldade pelo caminho. Eu sei que muitos se encontram às vezes meio perdido quando lê a Bíblia. Eu sei porque eu recebo. Gente, professor, como é que eu começo a ler a Bíblia? Por onde que eu começo? É tudo isso que nós vamos conversar nesse nosso curso bíblico. Outros começam a ler a Bíblia, desejam se aprofundar, mas acabam desanimando. Por quê? Porque pega uma letra, não entendeu, não sei o que está dizendo aqui. Às vezes no próprio Evangelho, Jesus usa parábolas que... é do tempo dele, que hoje nós não entendemos. Por exemplo, Jesus fala, onde estiver o cadáver, aí estarão os abutres. Pô, mas o que Jesus quer dizer com isso? Tem explicação. Eu uso, eu gostaria de mostrar a vocês um material que eu uso para o meu estudo e que usei para esse curso bíblico. Por exemplo, aqui, olha, comentário bíblico. São três volumes que explicam a Bíblia. É da editora Loyola, chama-se Comentário Bíblico. Olha, gente, é uma letra pequenininha, cada volume grande, mas aqui você encontra uma explicação para a Bíblia, aquilo que você quer, entende? Entender. Eu uso também um texto maravilhoso, que é esse daqui, olha o tamanhinho dele, chama-se Sagrada Bíblia. Esse aqui é em espanhol, é da Universidade de Navarra, do Opus Dei, lá na Espanha. Um texto maravilhoso. É pena que ainda não foi traduzido para o português. Eu espero que seja. Olha, para vocês terem uma ideia, esse volume aqui, ele tem, deixa eu ver quantas páginas são, 1.400 páginas. Mas aqui você acha a explicação praticamente para cada versículo da Bíblia. Então, quem gosta, eu estou mostrando esse material para ver... em que eu me baseei? Olha, depois eu tenho uma coisa fundamental, dicionário bíblico. Esse daqui, tem outro dicionário bíblico, tá? Esse daqui é de um autor chamado John Mackenzie. John Mackenzie é da editora Paulus, mas tem outras editoras católicas. Então, se você quer aprofundar, tem tudo isso. Agora, claro, eu não vou usar tudo isso aqui no nosso curso, nem nós teríamos tempo para usar tudo isso. Mas eu vou deixar uma boa explicação de cada um dos 72 livros da Sagrada Escritura, desde do Gênesis até o Apocalipse. Vamos fazer esse desdobramento. Bom, é importante você conhecer muito a Bíblia, porque, sabe, eu vejo muitas perguntas que eu recebo, pessoas dizem, professor, um protestante me falou isso aqui sobre a Virgem Maria, questionando sobre a Virgem Maria, questionando sobre os dogmas, outras coisas, eu não sei responder, o que eu faço? Aí eu vou explicando cada coisa. Então, é muito importante que você conheça, junto com a Bíblia, você conheça o Catecismo da Igreja Católica. Eu vou explicar para você por quê. Você sabe que nós temos um catecismo. Você sabe o que é esse catecismo aqui? É a explicação da nossa doutrina católica todinha. Papa João Paulo II, quando aprovou esse catecismo, em 1992, João Paulo II disse assim, este é o texto de referência da fé católica. Quem quiser saber o que a Igreja Católica nos ensina, o que a Igreja Católica crê, está no catecismo. Então, por que é muito importante você ler o catecismo junto com a Bíblia? Porque a interpretação da Bíblia está no catecismo. Sabe quantas vezes o catecismo cita a Bíblia? Eu fiz questão de contar. Se você pegar o catecismo, no final dele aí, ele tem uma relação de todas as citações que aparecem na Bíblia. São páginas e páginas e páginas e páginas. Sabe quantas citações eu contei? Eu fiz questão de contar. 3.000 citações. O catecismo cita a Bíblia 3.000 vezes. Um dia, uma pessoa que é protestante
mandou um e-mail para mim dizendo: ah, professor, o senhor fala muito do catecismo, catecismo, catecismo. Acho que eu tenho que falar mais da Bíblia. Eu digo: meu amigo, o catecismo é recheado da Bíblia. Você sabe quantas vezes o catecismo fala da Bíblia? Não, porque eu não tenho catecismo. Não, 3.000 vezes. Então, uma orientação segura para você ler a Bíblia sem erro, sem interpretar a Bíblia errada, é você conhecer a doutrina. Porque a doutrina que a igreja ensina é tirada da Bíblia e da tradição da igreja. Então, aí, você vai ter muita segurança. Bom, sei também que muitos desejam aprofundar o estudo da palavra, não encontram, às vezes, tempo. Às vezes, se deparam com muitas coisas para pesquisar, para ler, ou até mesmo encontram, né, meios, mas não são, assim, meios muito técnicos, né? Às vezes são meios muito técnicos e um pouco mais difíceis para ser compreendido. Eu sei de tudo isso. Você, porque me escreve com frequência, ou seja, você não está sozinho. Então, outros ainda, sabe, me lembrei disso, são questionados sobre alguns pontos precisos e não sabem responder. Jesus teve irmãos? Que história é essa de irmãos de Jesus? A igreja fala que não teve. Qual é a diferença de uma Bíblia para outra? Como é que foram escolhidos os livros que estão na Bíblia? Por que a igreja tirou mais de 100 livros da Bíblia, chamados apócrifos, do Antigo Testamento, do Novo Testamento? Né? Quem é que traduziu a Bíblia, lá do grego, do hebraico, para o latim, depois do latim para o francês, do francês para o português? Como é que é essas coisas todas? Né? Bom, eu não sei se você tem esses problemas, mas poderíamos elencar aqui uma série de dificuldades que encontramos por aí com muita frequência. Por isso é que nós resolvemos começar com vocês um curso bíblico, onde eu vou falar assim de modo muito objetivo, muito simples, no qual nós teremos um estudo da palavra segundo a tradição sagrada da igreja, o magistério sagrado da igreja, livro por livro. Bom, pelo material que eu já mostrei para vocês aqui, vocês já viram que eu não tirei nada da minha cabeça. Quem sou eu para tirar alguma coisa da minha cabeça sobre a palavra de Deus? Mas eu estudo bastante. E fontes seguras. Fontes seguras. Ok? Eu queria explicar aqui rapidamente, dar uma desdobrada aqui, de como é que vai ser o nosso curso bíblico. Né? Você sabe que a Bíblia, ela tem pelo menos 6 grandes partes. Então, a primeira parte, né? Bom, antes de falar das 6 partes, a gente vai fazer primeiro uma introdução. Como é que você deve olhar a Bíblia? Como é que você deve ler a Bíblia? Como é que você deve entender a Bíblia? Como é que ela foi escrita? Quem que escreveu? Né? Como é que a igreja compilou esses livros? Uma introdução. Depois, vamos entrar na primeira parte, que é o chamado Pentateuco. São os 5 primeiros livros da Bíblia, importantíssimos. Gênesis, Êxodos, Número, Levítico, Deuteronômio. Importantíssimo. Né? Era aquilo que os judeus chamavam de a lei e os profetas. Depois tinha também o livro dos profetas. Né? Depois temos os livros históricos da Bíblia, que contam o quê? Contam a vida do povo judeu. Então, a gente começa lá, por exemplo, depois do livro do Êxodo, aí tem o livro de Josué, que entra com o povo na terra prometida, depois de atravessar 40 anos no deserto. Depois temos o livro dos juízes. O povo judeu teve juízes durante 200 anos, não tinham reis. Depois vem os reis, então tem o livro de um reis, dois reis, um crônica, dois crônicas, Samuel 1, Samuel 2. Depois tem outros livros históricos, como, por exemplo, o livro de Tobias, o livro de Esther, o livro de Judite, né? Os livros, e são livros belíssimos. Eu fico encantado quando eu leio o livro, por exemplo, desses históricos da Bíblia. Por quê? Porque eles contêm um dado espiritual fortíssimo. Né? São normalmente escritos no gênero literário chamado Midrash. O que é o Midrash? O Midrash, eles contam uma história, mas com um fundo assim, de muita fé, de muita confiança em Deus, né? Como o livro de Esther, como o livro de Judite, como o livro de Tobias, entende? Bom, depois nós temos os livros sapienciais, os livros de sabedoria da Bíblia, Eclesiástico, Eclesiastes,
Cântico dos Cânticos, Salmos, Provérbios, etc. Depois temos os livros dos profetas. São quatro grandes profetas, né? Você sabe, Isaías, Jeremias, Ezequiel, Daniel, e depois os 12 profetas menores, Zacarias, Miqueias, Oséias, etc. Aqueles 12 profetas menores. Bom, esse é o Antigo Testamento. Depois temos o Novo Testamento, os quatro evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, as cartas dos apóstolos, os Atos dos Apóstolos e as cartas, carta de São Paulo, 13 cartas de São Paulo, 3 cartas de São João, 2 cartas de São Pedro, 1 carta, né, Judas, né, enfim, depois temos o Apocalipse. E o Apocalipse é um módulo à parte. O Apocalipse é importante. Então, a gente vai percorrer toda a Bíblia, ok? Por que a Bíblia é importante? Evidentemente, já falamos isso aqui, né? A Bíblia fala dela mesma. Interessante, né? Você pega citações da Bíblia que estão na própria Bíblia, né? São Paulo falando, a Bíblia, escrevendo para Timóteo, a Bíblia é útil para exortar, consolar, edificar. Uma coisa que me chama muito a atenção, mas muito, muito, muito. Quando Jesus foi tentado no deserto, 3 vezes ele lançou a palavra de Deus na cara do demônio. E o demônio, ó, recuou. Nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Ele falou para o demônio. Quando o demônio quis que ele subisse lá no alto da montanha para entregar todo mundo para ele, desde que ele o adorasse, o que Jesus disse? Afasta-te, Satanás. Adorarás e servirás somente o Senhor teu Deus. Citou Deuteronômio 3 vezes. Quando o demônio levou ele lá para o alto do templo, no pináculo do templo, queria que ele se jogasse lá para baixo, dando um showzinho, né? Como se fosse um Messias assim glorioso, triunfante, que os judeus esperavam, e não era esse o messianismo dele. O messianismo dele era o messianismo da cruz. Ele disse, né? Não tentarás o Senhor teu Deus. Outra citação de Deuteronômio. E o que mais me chama a atenção, sabe o que é? Que quando Jesus colocava a palavra de Deus para o demônio recuava e desistia daquela tentação. Ele ia para outra tentação, até que ele desistiu de vez. Né? Então, tem muitas coisas que a gente vai tratar aqui, por exemplo, como é que a Bíblia foi escrita, da Bíblia, que são chamados agiógrafos. Agio, em grego, quer dizer santo. Grafos, grafia, escrito, né? Agiógrafo, escritor sagrado. Vamos falar dos gêneros literários, vamos falar dos livros que compõem a Bíblia Católica. Por que a Bíblia Católica é diferente da Bíblia Protestante? Por que há várias traduções da Bíblia, como eu já mostrei aqui? Todas elas são aprovadas pela Igreja. Para que alguém lance uma Bíblia Católica, tem que ter o imprimatur. O que é o imprimatur? A autorização da autoridade eclesiástica da Igreja. Tá certo? Vamos ver a relação do Antigo Testamento e o Novo Testamento. Vamos ver como ler a Bíblia. Vamos ver, por exemplo, uma introdução ao estudo do Antigo Testamento. E aí vamos falar de muita coisa. Você vai ter a oportunidade de ver a gente falar do pecado original, Caim e Abel. Muita gente pergunta, Adão e Eva existiram de fato? Ou é lenda? Caim e Abel existiram? Oh, com quem que Caim casou se já não tinha mais ninguém? Você sabe, um dia chegaram a perguntar para mim, será que o Caim casou com uma macaca? Perguntaram isso para mim um dia. Eu estou colocando isso para vocês verem o nível de dúvida que o povo tem. Vamos falar do dilúvio, como entender o dilúvio, como entender a Torre de Babel, como entender aquelas 10 pragas do Egito, tudo isso está no livro do Gênesis. Você vê quanta coisa tem? Bom, eu quero dizer que no final desta aula, a equipe que trabalha comigo, e é uma equipe grande, né? Para vocês terem ideia, olha, envolvendo, eu acho que eu vou contar aqui, 1, 2, 3, 4, pelo menos 5 pessoas trabalham para que esse curso chegue até você. Né? Então, a minha equipe, ela vai colocar aqui uma amostra do que vocês encontrarão daqui para frente nesse curso. Mas, antes disso, eu quero abrir oficialmente as inscrições para o nosso curso bíblico, esse curso online. Como eu já mencionei no começo, esta aula, com outras, muitas outras que eu faço, elas são gratuitas, mas esse curso,
como ele demanda uma série de despesas, despesa de internet, você tem que contratar, né, provedor para colocar isso, não é fácil, gente para monitorar tudo isso, é bastante despesa, vocês sabem disso, né? Então, nós não conseguiremos manter o curso gratuito. No entanto, nós ofereceremos outros benefícios para você participar desse curso. Tudo isso vai ser explicado aqui. Por isso, fique só mais um pouquinho. Eu vou chamar a Gabriela, que é minha assessora, para que ela explique a vocês como é que vai funcionar tudo isso, como é que vai funcionar o curso, como fazer para participar. Tá certo? E olha, quero dizer que vai ser uma grande alegria ter você em nossa turma aqui dos Estudos Bíblicos. Eu peço a Deus, sabe, que esse curso possa acordar muita gente para a palavra de Deus. Esse mundo de hoje, gente, nós vivemos no meio de muitos falsos profetas, falsas doutrinas, gente procurando uma opção de coisa aí, procura aí, sabe, neurolinguística, e procura uma opção de coisa. Gente, vamos conhecer primeiro o que está na Bíblia, a santa palavra de Deus. Então, eu vou ficando por aqui, agradeço a tua companhia até agora e vamos começar o nosso curso, se Deus quiser. É muito importante nós lermos a Bíblia, a santa palavra de Deus. Infelizmente, muitos católicos, que até vão à missa aos domingos, às vezes até rezam aí o seu terço, outras orações, mas não leem a Bíblia. Ora, nós temos que entender que a Bíblia é a palavra de Deus. Para a gente ter uma consciência reta, não é uma consciência relaxada, nem uma consciência escrupulosa, a palavra de Deus nos guia. Não é? Você quer rezar, por exemplo, salmos, orações belíssimas, não é? De louvor a Deus. Para viver com Deus, viver em Deus, viver uma vida religiosa, tem que ler a Bíblia. Então, para quem não me conhece ainda, eu sou a Gabriela, né? Trabalho com o professor Felipe. E hoje eu estou aqui para explicar para você como funciona esse curso bíblico tão esperado. Olha, já tem muito tempo que nós temos visto pedidos de vocês. Ah, por que o professor Felipe não faz um curso bíblico? Por que a gente não faz um estudo sobre a Bíblia? Então, tem gente que tem dificuldade para fazer o curso em formato de livro, né? Então, por isso, o professor Felipe também quis gravar esse curso bíblico em vídeo, né? Esse curso bíblico online. Então, como que vai funcionar esse curso? Então, é um percurso onde o estudo começa no Antigo Testamento, uma introdução da Bíblia, estudo pentateuco, e vai até ao Apocalipse, tá bom? Então, para facilitar, nós dividimos esse curso em partes. A primeira parte, ela é composta por 34 aulas, que começa numa introdução, numa visão geral, como que eu começo a entender a Bíblia, como ela é formada, quantos livros tem, como eu devo ler, como eu devo interpretar a Bíblia. E também cada um dos 5 primeiros livros da Bíblia. Então, nessas 34 aulas, a gente vai chamar de primeira parte do curso bíblico. Você poderá assistir por um período de 4 meses, tá? Essas aulas, elas já foram gravadas e elas serão disponibilizadas numa plataforma para você assistir online. Na hora que você quiser, do jeito que você quiser. Tem aulas que são mais curtas, tem aulas que são mais longas. Então tem aula aí de 20 minutos, tem aula de meia hora, 40 minutos. Mas assim, a gente tomou cuidado de não criar aulas longas, porque a gente sabe da dificuldade de cada um. Tem gente que sempre pergunta, mas esse curso bíblico, o professor Felipe lê a Bíblia toda? Não é a leitura da Bíblia, tá bom, gente? É uma explicação de cada livro da Bíblia. E essa explicação vai te nortear na sua leitura bíblica. É assim que a gente começa fazendo um estudo bíblico, tá bom? Não é a leitura da Bíblia, é para aprender a ler a Bíblia, ok? Então, essa primeira parte vai ser composta por 34 aulas.
Nessa opção, né, vocês também vão receber o livro 1, que é esse volume aqui, da coleção Curso Bíblico em texto, né, em livro. Então, esse livro aqui vai ser usado como suporte, como um material de base para te ajudar a compreender, então, a introdução da leitura da Bíblia e a explicação sobre esses 5 primeiros livros da Bíblia, tá bem? Então, é de muita ajuda. Então, além desse curso online em vídeo, você vai ter um suporte em texto para te ajudar a compreender o seu estudo bíblico, tá bom? Para quem é esse curso? Quem que deve fazer esse curso? Olha, gente, esse curso não tem contraindicações, tá bom? Esse curso é fundamental para todos os católicos. Mas eu acredito que ele é fundamental para seminarista, para catequista, ministro da palavra. Às vezes um ministro da palavra vai levar comunhão para um doente, né? Fica meio perdido na hora de dar uma explicação da palavra de Deus, do evangelho do dia. Ou até mesmo para dizer uma palavra para um doente, né? Interpretar alguma coisa. Então, para os ministros de Eucaristia, né, ministros da palavra, e também para todos os leigos, né, leigos que têm trabalho na igreja, leigos que têm o seu trabalho de evangelização na sua família, no seu trabalho, né? Quantas vezes alguém na sua família não chega em você, porque às vezes por que você? Porque vê que você tem uma vida mais ativa na igreja, você se interessa pelo ensino da catequese, você se interessa em conhecer mais a sua igreja. Então, eu sei que geralmente vai cair em você essa pergunta. Nossa, mas por que tem tal coisa na Bíblia? Por que não tem tal coisa na Bíblia? Eu sei que então isso vai cair para você. Então, para você também que tem esse trabalho de ser uma luz na sua família, esse curso também para você vai te ajudar muito nessas explicações, tá bom? Para os pais explicarem para os filhos. Seria muito interessante mesmo se realmente todos pudessem fazer. Mas agora eu quero dizer aqui que se você realmente quiser fazer esse curso bíblico, a gente está preparando um bônus bem especial. Só que esse bônus não dá para a gente conceder para todo mundo. Então, como é um curso muito procurado, a gente está conseguindo dar esse bônus para os 400 primeiros alunos, tá? Então, os 400 primeiros que aderirem a esse curso, além dessas 34 aulas, vocês ganharão também esse livro aqui, o volume 1 do curso bíblico, e também esse livro aqui, que é um lançamento especial da editora Cleofas, que é o livro sobre a vida de Santa Dulce dos Pobres, o Anjo Bom do Brasil, que também vai te ajudar bastante aí na sua espiritualidade, na busca de santidade. É um livro assim que a editora Cleofas publicou com muito carinho e a gente tem a certeza que esse livro também vai te ajudar na sua caminhada. Mas esse benefício, que assim você vai receber gratuitamente na sua casa, esses benefícios são só para os 400 primeiros alunos, tá bem? Para esses 400 alunos também que se inscreverem no nosso curso, nós também iremos organizar uma aula especial para vocês, para esses 400, que vai ser uma aula para falar sobre dúvidas, sobre curiosidades, sobre dificuldades, tá? Vai ser uma aula exclusiva, porque o professor também quer encontrar vocês, mesmo que virtualmente. E essa vai ser uma forma para que a gente possa interagir e se aprofundar no estudo. Lógico, não dá para fazer com todo mundo, mas esses 400 primeiros também terão esse benefício exclusivo, tá? Mas ainda não acabou por aí, não. Se você tiver ainda entre esses 400, você também vai ganhar um desconto significativo em um dos nossos cursos online já lançados, que é o Escola de Oração e o curso de Mariologia, porque às vezes você já fez esses cursos, mas você queria presentear alguém. Principalmente aí nesse tempo de Natal, às vezes você quer presentear um amigo, um familiar, você quer presentear um padre, você quer presentear um catequista. Então, além de todos esses benefícios que eu já disse, você também vai ganhar um desconto especial em um dos nossos cursos online, tá bom?
O que acontece? Nos outros cursos que nós lançamos, muitas pessoas foram adquirindo depois de um tempo o curso e perguntaram por que que não receberam os benefícios que foram anunciados. Então, ou seja, porque justamente porque é para um número limitado de pessoas, tá bom? Então, imagina só, o professor tem no Instagram praticamente 600 mil seguidores. No Facebook, ele tem mais de 1 milhão de seguidores. Então, ou seja, 400 é um número bem reduzido, entendeu? A gente não consegue realmente dar para todo mundo. Então, só para fechar, né? Além dessa primeira parte com as 34 aulas, veja a lista dos bônus que você vai, você vai ganhar também se você adquirir essa primeira parte do curso bíblico. Então, 34 aulas, um livro de apoio para a primeira parte do curso, que é esse aqui, o livro de lançamento do mês, que é esse Santa Dulce dos Pobres, e detalhe, tá, gente? Ele vai com uma dedicatória do professor Felipe. Então, se você ainda não tem um livro com uma dedicatória do professor Felipe, ele vai escrever uma mensagem especial para você que tiver entre esses 400 alunos. Vai ganhar o cupom de desconto para presentear alguém com o curso ou presentear você mesmo, caso você não tenha feito, e um encontro online em grupo, tá bom? Além disso, você vai receber também um marca-páginas especial que vai te ajudar, inclusive, a marcar o seu livro, o seu caderno para fazer esse estudo bíblico, tá bom? Então, como a gente anunciou para vocês, esse evento foi online gratuito. Mas o curso bíblico não será. Mas a gente vai, consegue dividir para vocês de uma maneira que caiba no seu bolso. Eu vou explicar aqui duas opções para que você se torne um aluno do curso bíblico agora mesmo, tá bom? A primeira, quem quiser fazer somente essa primeira parte do curso bíblico. Essa primeira parte envolve o quê? A introdução ao estudo da Bíblia e o estudo dos 5 primeiros livros da Bíblia, o Pentateuco. Quanto que vai custar isso? Olha, gente, ó, além, com todos esses benefícios, vai custar R$140, ou seja, 4 vezes de R$35, para você ter todos esses benefícios. Mas você vai ter acesso, então, a essas 34 aulas por 4 meses para você fazer esse estudo. E tem uma segunda opção. Você pode também adquirir esse curso completo, que vai desde a introdução da Bíblia, o estudo dos 5 primeiros livros, até o Apocalipse. É um estudo de mais ou menos 1 ano, tá? Que vai variar de acordo com a disponibilidade que você tem de assistir a aula, tá bom? E essas aulas, que dão um pouco mais de 170 aulas, nós vamos liberar progressivamente. Se você escolher essa opção, você vai pagar R$ 49,00 por mês durante 12 meses, tá bom? Ou seja, e nesse valor, o que está incluído nesse valor? Você vai receber também a coleção Curso Bíblico, todos os volumes. Opa, esse aqui não. Você vai receber todos os volumes do Curso Bíblico, tá bom? E vai ter acesso a todos os módulos, que são 4 módulos, se eu não estou enganada. Você vai receber acesso a todos os módulos, esses livros. Vai receber, se tiver entre os 400, esse aqui também, né? E todos os módulos já estão incluídos nesse valor aí de mais ou menos 12 vezes de R$49, tá bom? E eu quero lembrar que tem gente de fora do país que também se associa, que também se torna aluno e tem acesso a esses cursos. Mas esse benefício dos livros a gente não consegue enviar para o exterior. Então é um benefício exclusivo de quem está aqui no Brasil, tá? A gente consegue fazer esse envio apenas para as pessoas que estão aqui no Brasil. E eu quero dizer que esse vai ser um investimento para a vida em todos os âmbitos, tá, gente? Humano, intelectual, espiritual. Vocês sabem que o professor Felipe,
ele costuma dizer, né, que o homem precisa ter uma formação integral. Então não adianta só a gente cuidar da nossa parte física, né, da nossa saúde, do nosso bem-estar. Também não adianta só a gente cuidar só da nossa parte intelectual, né, da nossa vida profissional. A gente precisa também investir na nossa vida espiritual. E acaba que um curso bíblico, um estudo bíblico, é meio que um combo, né? Porque você vai adquirir um conhecimento intelectual, né, sobre a Bíblia, mas que também vai gerar em você um crescimento espiritual. A partir do momento que você estuda a Bíblia, entende a Bíblia, você começa a colher benefícios para a sua vida espiritual. Porque a Bíblia não é apenas para ser entendida, né? Ela é para ser vivida. E muitas vezes a gente não vive porque a gente não entende. Então esse curso bíblico vai te ajudar, inclusive, nesse sentido. Então eu acho que assim, a gente está vivendo esse tempo aí de advento, né? Pensando em metas novas para esse ano que está chegando. Então, por que não traçar uma meta de ler a Bíblia, né? De estudar a Bíblia? A gente faz meta para tanta coisa, meta para emagrecer, meta para engordar, meta para comprar um carro, meta para... Mas por que não criar uma meta para a gente melhorar espiritualmente, criar uma meta para a gente ler e entender melhor a Bíblia? Tá bom? Essa é uma oportunidade. Então, como a gente já disse outras vezes... A gente, assim, se esforça para entregar vários descontos, vários produtos, agregar valor nesse ensino, tá bom? E a gente faz isso tentando fazer isso no menor valor possível para que realmente seja acessível a todos vocês. Para finalizar essa história, para você se tornar um aluno do curso bíblico e ser um dos 400 primeiros e ser contemplado com tudo isso aí que eu já disse para vocês, você precisa acessar agora o site cursobiblico.cleofas.com.br e se inscrever lá, tá bom? Quero dizer também que a nossa equipe vai disponibilizar agora também nos grupos um link para facilitar esse acesso para você. Nós vamos também deixar aí nas redes sociais do professor Felipe os canais de acesso para que você tire as suas dúvidas, né? Para que você consiga aí acessar e se tornar um aluno nesse momento, tá bom? E nós já vamos encerrar por aqui para que você possa, se Deus quiser, conseguir finalizar a sua inscrição, se tornar um aluno e começar o seu curso bíblico, tá bom? Agradeço a você que nos acompanhou até aqui e peço a Deus nesse momento que abençoe a sua vida, que abençoe seu estudo, que abençoe sua caminhada e que você tenha um santo e feliz Natal, tá? Que Deus abençoe a cada um e, se Deus quiser, até uma próxima oportunidade.